O advogado de Oliveira Júnior, prefeito da cidade de Miguel Alves, aguardava julgamento de recurso contra sua cassação, ocorrida no mês passado. O julgamento não entrou em pauta, mas o advogado saiu satisfeito com a intenção do TRE em julgar ainda este ano todos os prefeitos eleitos em 2008 que enfrentam processos na Justiça Eleitoral. O TRE se manifestando dessa forma é uma grata decisão, uma grata manifestação, essa que foi dada pelo presidente do TRE, no sentido de que quem ganha com isso e quem ganhará a sociedade. Existem 37 prefeitos para serem julgados pelo TRE. Eles são acusados de prática de atos ilícitos, que podem resultar na perda de mandatos eletivos. Mas outros casos devem chegar à corte, já que alguns processos ainda tramitam em primeira instância. A intenção do TRE em acelerar os julgamentos se justifica. De acordo com a Constituição Federal, as cassações que acontecerem nos dois primeiros anos do mandato deverão ser seguidas de eleições suplementares, com a participação dos cidadãos. Já as cassações que acontecem nos dois últimos anos deverão ser acompanhadas de eleições indiretas. Na prática, os municípios que tiverem os prefeitos afastados somente no ano que vem deverão ter seus substitutos escolhidos pelas câmaras de vereadores. De 2008 até agora, o TRE já fez 8 eleições suplementares para substituir prefeitos cassados. Uma eleição suplementar já está marcada no município de Anísio de Abreu para o dia 5 de setembro. Alguns casos de prefeitos que esperam julgamento já foram analisados pelo Ministério Público. De acordo com o procurador eleitoral Marco Aurélio Adão, as chances de que novas cassações aconteçam são muito grandes. Há muitos dos processos realmente tramitando no tribunal, alguns na Procuradoria Regional Eleitoral, e a expectativa do Ministério Público e certamente também da Corte é que esses processos sejam julgados o mais brevemente possível, ainda esse ano.